mas onde é que eu estou metido? O que é isto? Que calor! Está a entrar para dentro do carro! Eia não! Foda-se! Aí eu tenho que dar o base daqui, o que é isto? Ai, as portagens estão todas a arder! Não! Eia. Ai, que calor! Ah. Ai, que é isto? Ah. Está tudo a arder! Ah. Não! Que aflição do caralho! Já ia batendo com esta merda! Onde é que eu estou? Meu Deus! Não parem, caralho! Não parem, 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 não parem! Ui! Que esta merda!